Na manhã da última quarta-feira, a gestão municipal esteve na Feira Municipal de Pinheiro, onde o prefeito Luciano, acompanhado de vereadores e secretários, assinou a ordem de serviço para o início da construção do mercado municipal. Obra essa tão esperada pela população. Isso é muito importante para o prazer. Eu sou de São Luís, mas sou de Cortela Pereira, já moro aqui quase 20 anos. Então, foi o prefeito onde eu gostei. Passo a palavra dele e voltei já com ele, já ao lado do partido dele. Então, isso te menciona, né? É um cara que está marcando presença, o trabalho dele. É sendo perseguido, mas nós vamos dar a volta por cima. Eu quero que tudo isso aconteça. Que essa feira continua. Em nome de Jesus, Luciano, você está de parabéns. Você é um guerreiro, Luciano. Estamos juntos. Ele está fazendo e vai cumprir. E eu dou graças a Deus para ele. Para ele fazer tudo que promete. Quem vai ficar satisfeito é a população. Porque a partir do momento que o prefeito promete as coisas para fazer e faça, todo mundo fica satisfeito. A população, todo mundo fica alegre. Não é só chegar, prometer e na hora não fazer nada. Serão três etapas de construção, ou seja, três galpões. O primeiro já está em andamento. Seu valor é de R$ 1.043.740,64. E o prazo é de 6 meses para ser concluído. Após a conclusão do primeiro galpão, os demais serão iniciados. Toda a obra deve ser inaugurada até metade do ano que vem. Olha, esse momento é um momento, depois de todo um processo de construção, como é recurso federal. Então você tem que passar pelo processo, tem que limpar o terreno, tem que ser feita a licitação, e tudo isso foi feito. Então agora o prefeito está autorizando a obra, que já começa hoje. Agora nós temos que ter a inteligência, como sempre o povo de Pinheiro teve, que é um processo burocrático que se findou e que agora inicia a obra. Já o segundo bloco, nos 60 dias, já deve também estar sendo feita a sua licitação. Agora, o importante de tudo isso é que o povo de Pinheiro tenha paciência de que menos de um ano ela vai receber uma feira nova. Se fosse só um prédio, era uma coisa. São três blocos, bloco 1, 2 e 3. São três construções diferentes, com três recursos diferentes. Mas o importante é que se faça. O importante é que se construa, o importante é que se cumpra com a palavra que foi empenhada do prefeito quando candidato a prefeito. A satisfação é enorme. Presenciar a assinatura de uma ordem de serviço, do início de uma construção de uma feira municipal, obra essa que há 20 anos não se coloca um saco de cimento de reboco numa parede dessa, uma melhoria. Então a gente presenciar uma assinatura de uma ordem de serviço dessa é muito gratificante para nós. Eu que sou pinheirense, que sempre frequentei a feira desde meus 2 anos de idade, sempre vi essa feira assim como está. Então, a gente presencia um novo momento em Pinheiro e a satisfação é enorme de participar de um governo desse que só pensa em construir uma nova história e melhorias para a população de Pinheiro. Um sonho que se tornou realidade e a população pinheirense esteve acompanhando de perto o início deste grande trabalho que virá para beneficiar a toda a população. Ele tem que fazer a feira, matar para a boca dos contas dele, que tem 16 anos, que nunca fez, e ele prometeu ele fazer. Um sonho, eu estou feliz, graças a Deus. Foi a minha felicidade a hora que meu filho chegou e falou: mamãe, Luciano está candidato a prefeito. E eu disse: meu filho, eu não ia mais votar, mas estou com ele. E estou todo o tempo. Recebendo o carinho popular, o prefeito fala da satisfação e dá início à maior obra de seu governo. E por que não dizer da história de Pinheiro? Aqui é o sonho. E, na verdade, nós estamos iniciando. Quando muitos apostavam. Muitos apostavam que não daria certo. Aí a realidade é diferenciada, porque eu acredito em mim e acredito também na população de Pinheiro. Aqui com os Fernandes foi aonde tudo começou. Pontapé inicial no primeiro módulo está sendo dado. Nós falamos aqui que ainda, durante o período eleitoral mesmo, nós vamos dar pontapé inicial no bloco principal. E após a eleição, no segundo bloco. Eu tenho certeza absoluta que até metade do próximo ano nós estamos aqui inaugurando essa obra que vai ser o cartão postal de Pinheiro. Empresas sérias trabalhando e, acima de tudo, o Serante com compromisso de fiscalizar essas obras para poder dar certo. Para mim, a felicidade é imensa.